And I'm here with Eduardo Sagalo, who just won the Novice Horse Open Level 1. So how was your run today? I love my runs. My mare is special mare. I show her every time, and she's marked 7-2 and a half every time. I love her. Really, really good mind, and I love her. What's your favorite maneuver to do on her? I think all maneuvers plus half, but I love the circle because she's really, really easy in the circle, the range. No need to help her. She's really, really easy in the circle. And do you have anything else going on this week? Yeah, I show tomorrow at 3 years old, and Saturday I show her in the Derby too. Awesome. Well, congratulations and good luck. Thank you.
Salgado, Eduardo Salgado. The run is really good. She's turned the first turn, I think, plus one, big turn. The second turn, good. About circles, I think, does have. And the first two stops, really, really good. The two holdbacks, really good. And the last stop, she's have a little bubble, but I think she's so nice in all maneuvers. No, it's the first time show. My plan is show in Vegas. I don't know, 2 weeks, next 2 weeks, and after big Futurity. She is the first, I bought her mother, and when I come into Brazil for a year, and she's my first baby in USA. I show hard and turn and circle and stop in every maneuver. I push her and she's so nice in the show pen. I love her. I have for tomorrow, I have one horse, and to an RBC, I have two horses. I thank you for my family, my wife, my son, my brother, all my family, my helpers, everybody, my customers, everybody helped me, my shower, everybody. The vet, everybody. Take the lead in the level four and in the novice horse class. So we go to draw number 32 now. Draw 32 is 617 Little Dreamer. Eduardo Salgado is the owner and rider from Gainesville, Texas. We draw 32. 617 is the back number for Little Dreamer.
score of 219 and one half. 219 and one half for Lil Reaper. Eduardo Salgado, I'm from Brazil, but now I live in Gainesville, Texas. Which horse did you ride tonight? I ride Isn't She Dream. She's the owner is Brazilian, Renata Lemon. She's really, really nice mare. Yeah, how long have you had this horse in training? I started to ride her when she's turned four. 1 year and 6 months, I think. Awesome. And what have you thought about her as she's come up? I love her. She's the circle's perfect, turns good, stopping good. I love her. How did the run go today? I think she's go for next show in the Derby, but this show I think she's perfect. The circle really good. I love her. She's good mind. And I love her. And what are future goals for her? Yeah, she's giving two babies for this year, and probably this year again take more two and stay. The show in the Derby, show probably in the Vegas. I don't know, show in the AQHA, the next year show again. She's have only 5 years old. Probably have 2 or 3 more years to show. Great. Well, I'm so happy for Renata. Is there anybody you want to thank for helping you get here? Yeah, for my assistant, my wife, my family, all my fair, everybody.
Amanda Lester with Virtual Horse Help, and we're here at the 2017 NRHA Futurity. And this is Eduardo Salgado, who is leading the Level 3 after the semifinals today. Eduardo, congratulations on that. Thank you. Tell us a little bit about your run. My mare is really good. She's perfect. All maneuvers plus have the big stopper. I think really good run for, I hope, in the finals. She have 39 horse tomorrow in the level 3, but maybe she's in the finals. I don't know. Well, hopefully you'll get to the finals. So good luck on that. Now, one more question. What's her name and what's her owner's name? The name is Gunnar Barfly, and the owner is the Roseanne Steinberg. Oh, another Roseanne mare here, so that's awesome. Well, congratulations on leading, and good luck. Thank you very much. Quero ser ao teu lado, encontro inesperado, o arrepio de um beijo bom. Eu quero ser tua paz, tua melodia capaz de fazer você dançar. Eu quero ser pra você, a lua iluminando o sol. Quero acordar todo dia, pra te fazer todo o meu amor. Eu quero ser pra você, braços abertos a te envolver. E a cada novo sorriso teu, serei feliz por amar você. Se eu vivo pra você, se eu canto pra você, pra você. Quero ser pra você, a lua iluminando o sol. Quero acordar todo dia, pra te fazer todo o meu amor. Eu quero ser pra você, braços abertos a te envolver. E a cada novo sorriso teu, serei feliz por amar você. Eu quero ser pra você. Eu quero ser pra você, pra você. Sejam todos muito bem-vindos. Meu nome é Felipe Amorim. A gente está aqui numa celebração de vida do Eduardo Salgado, junto com a família, a Tati, as crianças, os amigos, não só aqui, pessoalmente, no Arizona, onde ele morava nos últimos tempos, e onde a família ainda mora, mas em vários lugares do mundo, várias cidades pelos Estados Unidos, várias cidades pelo Brasil. Então eu, em nome da família, em nome da Tati, do Matheus, do Luca, de todo mundo, eu queria agradecer a cada um de vocês que estão aqui presentes. É uma honra ter cada um de vocês aqui. Eu vou explicar para vocês qual o intuito dessa live, por que a Tati resolveu fazer essa homenagem, render essa cerimônia ao Eduardo. Aqui nos Estados Unidos, diferente do Brasil, que a gente faz um funeral, a gente mourn, né? A gente entra em luto ali por alguns dias. Aqui nos Estados Unidos, eles têm a cultura de comemorar a vida que ele viveu. E eu acho que esse é o intuito dessa homenagem, esse é o intuito dessa reunião, mas a família resolveu transmitir isso ao vivo, através, né, da internet, por uma questão geográfica, porque o Eduardo tem ainda, né, e vai ter para sempre, admiradores, fãs,
amigos, pessoas que amavam ele, pessoas que tinham um carinho especial por ele, por todos os lugares do mundo, na verdade. Então é isso, essa é a intenção dessa reunião, para que todo mundo possa participar dessa celebração de vida do Eduardo. A gente vai ter algumas pessoas falando aqui ao vivo, pessoas da família, alguns amigos, contando, perdão, contando algumas passagens que tiveram com o Eduardo, contando algumas fases da vida, mas principalmente rendendo homenagens ao Eduardo, à vida que ele construiu até o último dia que ele ficou aqui entre todos nós, mas principalmente o legado que ele vai deixar para trás, que ele vai deixar para os filhos, que ele vai deixar para a esposa, que obviamente, objetivamente, nunca vai ser esquecido, mas para que eles possam ter também a ampla certeza e a dimensão do quanto o marido e o pai e o amigo e o ídolo era um cara amado, benquisto, que as pessoas tinham carinho por ele, admirado como pai, como profissional, como pessoa, como filho, como marido. E essa é a intenção dessa homenagem. Diferente um pouco do Brasil, que a gente tem a tendência a passar uns dias enlutados. Aqui também as pessoas se enlutam, obviamente. É impossível não perceber um pouco da tristeza, da saudade que fica. Mas mais importante que isso, que a Tati quer passar para vocês e que a família quer mostrar para vocês, é que o Eduardo teve uma vida gloriosa, uma vida muito honrosa. E essa homenagem é pela vida do Eduardo. É o que vai ficar dele aqui, é o legado que ele deixa nos filhos, na esposa, nos pais, nos amigos, na comunidade do cavalo, fora dela. Em tudo que ele tocou, em tudo que ele fez, em tudo que ele realizou. E no final, depois que a gente fizer depois que as pessoas falarem ao vivo aquilo que elas querem falar, aqueles relatos que ela tem a respeito do Eduardo e algum relacionamento com, né, algum caso de vida com elas, a gente vai passar alguns vídeos, alguns muitos vídeos, perdão, de gente que quis fazer homenagem para o Eduardo, pessoas próximas, amigos, familiares, todo mundo que tinha alguma história com o Eduardo, que já teve alguma história com o Eduardo, que quis passar isso em homenagem a ele. Eu vou passar agora a palavra para a Linda, ela vai falar, ela vai explicar mais ou menos a mesma coisa para as pessoas que falam inglês, porque tem muitos americanos assistindo também, dos Estados Unidos e fora dos Estados Unidos, então acho que isso pode ajudar também a essas pessoas poderem também se sentir parte disso, incluídas nisso, porque isso é para eles também. Então fica aí o agradecimento mais uma vez a cada um de vocês, pela presença, pela participação nisso, pela honra, pelo carinho, pela admiração que vocês tinham para o Eduardo, e eu espero que vocês gostem do que vocês vão ver, porque foi feito tudo com muito carinho pela Tati, pelas crianças, para que isso ficasse também lá na frente, gravado, registrado, para que um dia as crianças também pudessem olhar para trás e perceber o tamanho que o pai deles era, a dimensão e a importância que o pai deles tinha no mundo, não só para dentro da casa deles, mas para fora da casa deles também, e a importância que ele tinha para o meio do cavalo, fora do cavalo, um homem de honra, de fé, de glória, que andou a sua vida inteira em alta performance e não podia ser diferente, né? E foi embora em alta performance. Eu costumo... Talvez essa seja uma das coisas mais difíceis que eu esteja fazendo na vida. Eu conheci o Eduardo há pouco tempo, mas vocês vão ver ao longo dessas homenagens que o Eduardo, até o último dia dele, viveu em alta performance. E foi embora em alta performance, como um homem faz. Então, eu queria passar a palavra para a Linda agora. Hey everyone, thank you for being here. I was just asked by the family to jump on here since it's going to be bilingual a little bit.
They just asked me to explain why they chose to do it the way they're doing it today with the live memorial and celebration. And the reason is that his family, Eduardo's family, is a little bit scattered at the moment. Some of them are in Texas, some here in Arizona, some in Brazil. And then as well, all of his friends are all over the world, and they wanted everybody to have a chance to be included in this. So thank you for being here. They also wanted to make sure everybody knows how much they appreciate all the support they've received over the last few weeks. They've gotten tons of messages, tons of love sent their way, a lot of donations too, which has been huge. The community really has been coming together to help them out. So thank you guys for that. It's been great to see everybody come together and be here for Eduardo and his family. So today they've set up a little bit of an open mic kind of thing. So some of his family and friends will speak here. We'll jump over to Texas for a while, where other people are going to talk as well. I know that amongst others, Nathan Piper will be there for a prayer and a few words about Eduardo and his life. So we're looking forward to that. And they've also prepared a video with a lot of moments from Eduardo's life that I hope you guys enjoy. And thanks again for being here. Boa noite aí no Brasil, boa noite lá no Texas também. Quem me conhece, o Eduardo sabia disso, não tenho intimidade nenhuma com o microfone. E eu tô fazendo aqui por ele. E na verdade, eu não vou falar muito, mas eu queria agradecer. Fica mais pertinho de mim. Primeiro, agradecer a todas as mensagens, tudo que a gente tem viveu foi acompanhado por muita gente, e todas as mensagens de carinho que a gente recebeu. Eu não consegui, inclusive, nem responder, mas foram recebidas e sentidas, e a energia e as orações, elas ajudaram e ainda ajudam a gente a tá vivendo isso. Então, meu nome, em nome das crianças, a gente preparou essa live que eu nem tinha ideia de como a gente faria, né, uma celebração. Muitas pessoas perguntam se ele vai ser velado no Brasil, ou se ele seria velado no Brasil, e a gente optou por fazer uma cremação. Por conta do que o Felipe falou da questão geográfica, a gente... Ai, desculpa, tô nervosa. A gente optou por fazer a cremação, e ele está pertinho da gente, seja onde o nosso coração for, e ele vai estar junto. Então é isso, a gente vai abrir aí uma sessão de vídeos, de depoimentos. O pastor Messias, que é uma pessoa que acompanhou o Eduardo lá no Texas, e ele é muito querido, ele veio para cá também. Ele vai estar fazendo uma oração. O Nathan... também vai estar fazendo uma oração até em inglês, falando um pouquinho. E é isso, gente. É o que a gente sentiu no nosso coração, que a gente podia fazer em homenagem a ele. E também para poder incluir todo mundo nesse momento com a gente. Obrigada. Te amo, pai. Quando você estiver, quero que você volte. Oi, pai. Eu não sei se você consegue me ouvir ou não, mas... só quero te falar que... Eu vou tentar o máximo possível pra virar um jogador de futebol pra você. E sempre cuidar da mãe e do Lucão. Te amo. Bom, na verdade, até agora não caiu a ficha ainda. De verdade que eu tô fazendo esse vídeo pra falar
da celebração da vida do Dudu, que aqui na Terra acabou, né? Mas, ao mesmo tempo, eu fico muito contente de saber de tanta história, de tanta lembrança que nunca vai sair da minha memória. Ele não era só meu irmão, ele era meu melhor amigo, a única pessoa que eu falava no telefone todos os dias, que a minha mulher brigava comigo, que a Tati brigava com ele, e que ele é culpado por eu ter a profissão que eu tenho, morar nos Estados Unidos, tudo que eu fiz foi muita ajuda dele, sempre estar junto comigo. E a saudade que eu tenho de tudo, das qualidades dele, dos defeitos dele, das nossas brigas, dos mínimos detalhes. Isso que eu fico mais louco é que eu tenho saudade das coisinhas mais pequenas. Mas ele sabe o quanto que eu sempre fui orgulhoso dele. E vou lutar muito para que ele seja orgulhoso de mim. E segurar a onda da nossa família, tentando ter o mesmo sorriso que ele sempre fazia todo mundo ter. Te amo, Du. Um beijo. É, tio. Chegou a hora da gente assumir algumas posições que você assumia. Então, você era o roteirista, o produtor, a estrela. E agora a gente deixa você sendo só a estrela. E a gente tá aqui pra homenagear você e para fazer todos esses outros papéis que você também exercia. Agora você vai se ocupar só com brilhar e deixar que a gente carregue seu legado. Eu vi o vídeo de todo mundo aqui, porque eu que tava editando tudo. E aí eu vejo as pessoas falando assim, não, o Eduardo sempre tava com um sorriso no rosto. Gente, mentira, não vamos mentir agora, né? O Eduardo, ele era o cara mais rabugento que existia. Ele praticamente estava sempre com uma cara meio emburrada. Mas quando ele sorria de verdade. Ele sorria com o coração, ele sorria com a alma. Mas acho que pelo fato dele ter esse sorriso tão sincero foi o motivo de que a maioria das pessoas lembram dele sorrindo, mesmo que não era a feição que ele estava a maioria do tempo. Tio, a gente vai sentir muito a sua falta. Você é uma das melhores pessoas que eu conheço. Você tem um coração gigante, você ajudou muitas pessoas. E não é à toa que a gente recebeu todas essas mensagens de carinho, essas orações. Você acha que é uma pessoa iluminada. A pessoa mais rabugenta conseguiu ter tanto afeto de tanta gente diferente, de tantos lugares diferentes. Deixa comigo que eu vou manter o seu Instagram, vou cuidar dos seus Seg Friends, porque nunca vi uma pessoa que era tão ciumenta com os seguidores dele. Abri uma caixinha de pergunta, tinha 100, 200 respostas, ele respondia todo mundo. Ele não podia deixar um direct sem responder, ele pedia para as pessoas mandarem vídeo para ajudar a correção de cavalo. Então deixa comigo que eu vou cuidar dos seus Seg Friends. Mas então é isso, você sempre cuidou da gente aqui perto, sempre acompanhou a vida de todo mundo, dos mínimos detalhes, adorava uma fofoca, adorava descobrir o que estava acontecendo na família inteira. E eu tenho certeza que você não vai deixar de cuidar da gente daí de onde você tá, do lado do meu pai e do lado de várias pessoas da nossa família que estão por aí. Muito obrigada por tudo, pode ter certeza que eu vou fazer pro Matheus e pro Luca, eu vou tentar chegar muito próximo de tudo que você fez por mim quando meu pai morreu. Eu te amo muito, muito mesmo. E eu vou sentir muito a sua falta. Daí de onde você tá, do lado do meu pai e do lado de várias pessoas da nossa família que estão por aí. Muito obrigada por tudo. Pode ter certeza que eu vou fazer pro Matheus e pro Luca. Eu vou tentar chegar muito próximo de tudo que você fez por mim quando meu pai morreu. Eu te amo muito, muito mesmo. E eu vou sentir muito a sua falta. Daí de onde você tá, do lado do meu pai e do lado de várias pessoas da nossa família que estão por aí. Muito obrigada por tudo. Pode ter certeza que eu vou fazer pro Matheus e pro Luca. Eu vou tentar chegar muito próximo de tudo que você fez por mim quando meu pai morreu. Eu te amo muito, muito mesmo. E eu vou sentir muito a sua falta. Daí de onde você tá, do lado do meu pai e do lado de várias pessoas da nossa família que estão por aí. Muito obrigada por tudo. Pode ter certeza que eu vou.
Graça e paz, boa noite. Estamos nesta noite para comemorar não a morte de Eduardo, mas a vida. Eu tive o privilégio de conhecer Eduardo há quase 7 anos atrás. Eduardo, para mim, quando eu chegava na sua casa, como ele me recebia, chamava ele de meu filho. Tivemos muitos momentos bons, também momentos difíceis, e a gente estava sempre juntos. Eduardo, um homem de caráter, um bom pai, bom esposo, bom filho, bom amigo. A prova está aqui. Da gente ver esses amigos comemorando a sua vida durante esses 42 anos, ia fazer agora em novembro 43, ainda muito jovem. Mas ele está deixando um grande legado. E o legado que ele está deixando é para a sua família, para os seus amigos. Sabemos, queridos, que a vida, na realidade, ela não acaba aqui. Eu lembro que, quando Deus me deu o privilégio de ficar durante 8 meses na casa do Eduardo, todas as terças-feiras eu estava lá. E sempre eu falava para ele que a vida, ela não acaba aqui. Ela continua aqui, ela começa aqui e continua nos céus. E eu não tenho dúvida nenhuma que o que Deus fez na vida do Eduardo foi coisas lindas, momentos agradáveis, o cuidado que ele tinha por mim, a preocupação de eu sair daqui de Dallas todas as terça-feiras para dar estudo bíblico a ele, a Tati, Mateus, Lucas, ele era muito pequenininho. Ele tinha aquele cuidado. Todas as vezes que eu retornava para casa, ele tinha aquele cuidado de saber se eu cheguei bem na minha casa. Então, eu aprendi a amar Eduardo. Não só como amigo, mas como pastor e como pai. E nesta noite, sabemos que ele partiu, mas nunca iremos se esquecer de Eduardo. Durante quase 7 anos,
nunca vi Eduardo brabo. Sempre aquele homem tranquilo, sempre cortês. Era uma pessoa muito boa. Mas nós sabemos que quando nós temos algo especial, a gente quer que ele esteja sempre ao nosso lado. Então, o que aconteceu com Eduardo é que o seu pai chamou ele para estar ao seu lado. É difícil, porque antes dele ter um pai na terra, ele tinha um pai celestial. Então, foi isso que aconteceu. Eduardo está guardado. Está com o Senhor. Cabe a nós agora. É continuar lutando aqui na terra para nos mantermos firmes. Por quê? Tanto faz Jesus vir nos buscar como nós irmos ao encontro dele. Foi o que aconteceu com Eduardo. Eu sei a dor do coração do papai, da mamãe, quando eu tive a semana passada lá, semana retrasada, perdão, na quinta-feira, ele falou uma palavra para mim que meu coração ficou muito triste. Quando eu perguntei para ele se Eduardo era o primogênito, ele disse que era. E ele disse para mim essas palavras: pastor, eu já sepultei um filho. Em outras palavras, ficou aquela interrogação: será que eu vou sepultar Eduardo? Deixa eu falar algo para vocês dois, principalmente para vocês dois. Foi Deus que deu Eduardo para vocês. O mesmo Deus, Jó fala, que ele levou para si. Eu sei que é uma hora muito difícil, mas Eduardo está guardado. Eduardo está nos braços do Pai. Então, cabe a cada um de nós temos essa consciência que Deus o chamou e a qualquer momento ele vai nos chamar também. Então, nesta noite, nós não estamos aqui para comemorar a sua morte. Nós estamos para comemorar a sua vida. O amor, o carinho que nós temos por esta família, nunca vamos esquecer. Lembranças, coisas lindas. Tivemos o privilégio de começar uma igreja dentro da casa de Eduardo. Eu disse para Tati que nós nunca iremos esquecer do tudo o que aconteceu. Todos os anos, quando completamos mais um ano da nossa igreja em Gainesville, eu falo sempre as mesmas palavras, lembrando de Eduardo, Tati, as crianças, Clemerson e Solange. Eu disse para Tati na quinta-feira que eu estava ali em Phoenix. Eu disse: Tati, nós nunca iremos esquecer. Eduardo vai ser sempre uma memória na minha vida. Na nossa igreja, com os irmãos. Então, o desejo do meu coração nesta noite é que Deus
console o coração de Tati, de Mateus, Lucas, papai, mamãe, Fernando, Gabriel, toda a família. Nós não temos, não temos palavras, mas o que nós podemos falar nesta noite é que Eduardo nunca vai ser esquecido. Não só por mim, mas também por todos os amigos. Por todas aquelas pessoas que ele ajudou. Porque Eduardo tinha um coração muito grande. E eu disse um dia para a Tati que hoje nós temos muitas pessoas no ramo de Eduardo, que foi ele que ensinou. E ele ensinava com maestria. Então, o legado que ele deixou para cada um de vocês, continue. Todas as vezes que vocês trabalham com cavalo, montarem um cavalo, estiverem na competição, vocês vão se lembrar do Eduardo. Como disse o moço que abriu essa live, é o Eduardo Performance. E ele vai continuar sempre este Eduardo. Eu quero deixar aqui apenas o versículo, a parte B desse versículo, que se encontra em Jó. Capítulo 1, versículo de número 21, a parte B, que diz assim: o Senhor o deu e o Senhor o tomou. Bendito seja o nome do Senhor. Foi o Senhor que deu Eduardo para essa, para esse casal. E agora o Senhor levou para ele. Que nesta noite o nosso Deus console os vossos corações. Em nome da minha família, em nome do Ministério El Shaddai, eu quero deixar as nossas condolências para vocês. Que Deus abençoe vocês. Estamos à disposição de vocês. Eduardo está guardado com o Senhor e nós estamos aqui nos preparando para encontrar com Eduardo. Eduardo está no braço do Pai. Ele está guardadinho. Que Deus vos abençoe. Em nome de Jesus. Bom, quando eu estava preparando, na verdade, quando eu estava pensando como eu poderia prestar minha homenagem ao Eduardo, eu pensei em várias canções e coisas que eu poderia estar cantando e até para trazer conforto para a família, para os que ficam. Mas eu me lembrei que quando a gente começou a igreja na casa do Eduardo, foi um momento que o Eduardo estava passando por um tempo difícil também, tinha acabado de sofrer um acidente. Muitos sabem desse acidente. E na verdade eu estava muito grato a Deus por ter preservado a vida dele, do Mateus. E isso foi um momento que ele
viveu intensamente. E eu queria estar hoje celebrando esse momento, celebrando a vida do Eduardo. E essa canção, ela diz: eu te agradeço, Deus, por ser parte de mim. E pelo teu favor, é o que me faz crescer. Eles gostavam muito dessa canção. A Tati sempre me falava: nossa, como eu gosto dessa música. E eu quero cantar essa música, eu quero celebrar esse momento e agradecer a Deus. Porque assim como o pastor estava dizendo, ele foi recolhido nos braços do Pai. E eu creio que, eu acho que era o modo como ele gostaria de viver esse momento com a gente. Ele abriu a porta da sua casa
E nós somos gratos, não somente pelo legado que ele deixou como atleta, como pai, como homem de família, mas nós te agradecemos pelo legado que ele deixou, como homem que o Senhor levantou para estabelecer e expandir o reino nessa terra. Eu te agradeço pela vida deles, em nome de Jesus. Te pertenço, Deus. It's an honor to be here tonight, and I want to thank the Salgado family for having me speak and just show my love and respect for my dear friend, Eduardo. I first met Eduardo in 2011 when he came to show at the fraternity on Gunner Boy. And I watched him just how methodical he was in his training. I watched him run down there and pick those shoulders up and get to the end. I watched him turn with some direct rein, did some things that I didn't see before. And so I wanted to question him and congratulate him. So I went up to Eduardo and introduced myself and congratulated him and had some questions. But at that time, he said, "I don't speak very good English." And I didn't speak very good Portuguese, so our conversation didn't get very far in the beginning. Eduardo moved to the United States, trained Reynolds in 2012. As we know, he had huge success in Brazil and huge success here. And just respected by all his peers. You know, I learned from him, and I know many, many others have too. When I was missing my friend this last week at the Tulsa Rain Classic, it reminded me of his championship win there on Murata Shining, where he won the 4-3 and the 2. And just watching the videos earlier of his love for the rain and what a blessing that is that he and like all of us, get to do what we love for a living. As I got to know Eduardo more, I'd see that serious look and that look of focus that he would train and work with his horses. But when you'd go talk to him, his face would light up like he was so happy to see you. And that truly would make you feel good inside. I know of many situations where he was so kind and thoughtful to others, either a non-pro or his assistant. And, the good book says here that we should love thy neighbor, and Eduardo truly loved thy neighbor. Eduardo was an incredible horseman, a loving father to Tatiana, a loving husband to Tatiana, and a caring father to Mateus and Luca. He was a wonderful son, a brother, and important to so many people. And as hard as this is today, the good news is I know Eduardo's in heaven in the arms of Jesus. John 3:16 tells us, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life." Eduardo put his faith in Jesus and he has everlasting life. He knows the importance of sharing Jesus with others. He opened his home to the church and had church services there in our area for others to learn more about Jesus and worship God. I was blessed to get to go there and worship God in his home. You
You see, God created a perfect world. He created the plants and the animals, and everything was perfect. And he created man in his own image. And Genesis 1:7 says, in the image of God, he created male and female. But man rebelled against God and brought sin into this world, which separated us from God and man. Romans 3:23. Tells us, for all have sinned and fallen short of the glory of God. God made a way for mankind to come back to him by sending his son Jesus, who is God in human form, to live a perfect life and die on the cross for all of our sins. And all of the punishment was poured onto Jesus. And he was raised to life on the third day. 1 Peter 3, 24 and 25 tells us that he himself bore our sins in his body on the tree, that we might die to sin and live to righteousness. By his wounds you have been healed, for you were straying like sheep, but now you return to the shepherd, the overseer of your soul. This is a precious gift from God to be with him. And how do we accept this gift? Romans 5:8 tells us, but God showed his love for us, and that while we were yet sinners, Christ died for us. Romans 6:23 says, for the wages of sin is death, but the free gift is God, is eternal life in Christ Jesus our Lord. What does God say about eternal life with him in heaven? John 14:2 says, in my Father's house there are many mansions, and if it were not so, I would have told you. I go and prepare a place for you. Revelations 21:4 says, and God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, no more sorrow, no more crying. There shall be no more pain, for the former things have passed away. We who believe in Jesus have a perfect place called heaven to look forward to. Eduardo knows this, and he's part of the family of God. He's with God. And I pray today that if you don't believe in Jesus, that you would do so today. Romans 10:9 says, because if we confess with our mouth that Jesus is Lord, believe in our heart that God raised him from the dead, you will be saved. This is such a short time on this earth, and it's a hard place to live. But we know that the future with Jesus and with God is perfect peace and perfect wonderful, and it's eternal. And we just look to that for our future and our hope. Let us pray. Dear Heavenly Father, we just thank you for your love. We thank you for Jesus coming and giving us the opportunity to save us from our sins. Lord, we thank you for Eduardo's life and all that he means to so many people. I just pray his legacy lives on, and that his legacy draws people to you, Lord Jesus, so more and more people can come to know you. Just be with the family and be with the friends, and just, we need comfort, we need peace right now, Lord. We just need you to watch over all of us, especially the family, Lord. Just I pray that you send angels just to take care of them and comfort them, and droves of people to help them, which they already have. And we thank you for it. We thank you for your son, Jesus. In Jesus' name, amen. Eu não tive a oportunidade de fazer o vídeo, a gente estava lá na prova. E eu pensei em não falar nada, mas eu devo isso a Eduardo, e ele merece, e também a família dele. Eu quero dizer, mais uma vez, eu fui lá e estive ali com a Tati, e para dizer mais uma vez que o motivo de eu ter vindo para essa nação foi por causa do Eduardo, para dar suporte para ele e para a família dele. Por isso que eu estou aqui agora, nesse momento. Quando eu conheci o Eduardo,
foi quando eu fui visitar a Sacramento em 2008. E eu liguei para o meu, lembro que eu, quando eu saí de lá, eu liguei para o meu pai e falei assim: pai, se eu quase achei que eu estava sonhando de estar naquele lugar. Estava lá o Eduardo e o Fernando montando na pista. A gente passou ali na beira da pista, falou com eles. Depois teve Futurity, né, o Potro do Futuro lá. E o Eduardo ganhou no Red Gamay. E quando eu assisti a prova dele, eu falei assim: esse é o cara que eu quero seguir. Esse é o cara que eu quero me espelhar nele e seguir o programa dele, estar perto dele. Eu tentei até falar com o Eduardo, ele me respondeu, cortês, mas não deu muita conversa. Quando ele foi para Rondônia dar um curso, eu tive o privilégio de ter dois potros meus que ele montou durante o curso, e ele ficou, gostou muito dos potros e começou a me convidar para vir trabalhar com ele. Naquele momento eu não aceitei a proposta, mas no tempo de Deus, meu pai ainda falou: essa oportunidade você não pode deixar passar. Eu falei assim: pai, se for de Deus, o Senhor vai dar a oportunidade de novo. E em poucos, alguns meses depois, foi o momento certo e Deus preparou. Eu fui para lá ainda, fiquei um ano enquanto o Fernando estava lá. E o Fernando já estava pensando em vir para cá, só que ele esperou mais um ano até que ele sentiu que eu estava preparado para dar um mínimo de suporte para o Eduardo, para que ele viesse. E aí o Fernando veio, depois o Eduardo veio apresentar o Gunner Boy, e as coisas começaram a mudar. E desde então, na época que o Eduardo veio apresentar o Gunner Boy, eu tinha uma potra minha lá, e eu tive a oportunidade de correr uma prova nela lá, e foi uma promessa que Deus tinha me feito quando ela era potrinha. E ali eu falei assim: como que eu posso estar longe desse Deus, que mesmo eu estando longe dele, mesmo não fazendo as coisas da forma que deveria ser feita, ele foi fiel com o propósito que eu tinha feito com ele há 2 anos atrás. E ali eu voltei para os braços do Senhor, já conhecia pela minha família, e aí eu me batizei, e desde então o Senhor começou a falar ao meu coração que tinha algo especial com a vida do Eduardo. Usava um, usava outro, falava em sonhos. E a Solange também, na mesma fazenda. E a gente começou a ter culto ali na fazenda. E sempre o Senhor falando dessa família. O Eduardo veio quando ele voltou do derby, que teve um monte de mudança. O Jefferson decidiu dar o cavalo pro Fapani, correu uma prova. E ele voltou assim, todo chateado com as coisas. Sentindo que era o momento dele de mudar para cá e tal. Antes, na semana antes, eu tinha ido num culto, na igrejinha pequenininha, que só ia a gente e os cachorros ficavam na beira da porta. E o Senhor falou ao meu coração através de uma irmã lá, falando tudo o que ia acontecer. E quando ele voltou, eu falei assim: meu Deus, como o Senhor é fiel. E as coisas começaram a acontecer, as coisas começaram a mudar, e eu pensei em voltar para Rondônia. E o Eduardo não fica aqui, fez outra proposta para mim, eu resolvi ficar. Quando ele resolveu ficar, ele falou assim: não, estou indo. Ele ganhou o Potro Futuro da BQM e falou assim: eu não tenho, meu coração não está mais aqui. Tudo que eu tinha para fazer aqui no Brasil, eu fiz, e eu quero ir embora para lá. E eu fiquei lá mais um ano até ele decidir se voltava ou não. Depois eu fui para Brasília e fiquei mais um ano, e aí o Eduardo começou a me chamar. O advogado falou que você é a única pessoa que eu posso colocar no meu visto, vem para cá, vem para cá, vem para cá. Eu não tinha plano nenhum de vir, e as coisas mudaram assim de uma hora para outra. Os dois patrões que eu tinha, um desentendeu com o outro, e as coisas mudaram assim, da forma que Deus falou. Não tinha nem agendamento para o visto. A moça do consulado ligou e falou assim: abri uma vaga, você vem. Fui. Não tem como não dizer que não foi a mão de Deus. Eu fui a última pessoa de sair de dentro do consulado. Todas as pessoas que trabalhavam ali estavam sentadas esperando, porque eu fiquei na minha entrevista ali. E o Senhor me trouxe aqui. Quando eu passei com o Zé e com a Fernanda, não tive problema nenhum. Eu sempre vi a mão de Deus me guiando para estar aqui, tá dando esse suporte para essa família. E sempre o Senhor falando. E veio o acidente do Eduardo, as visitas, né? A Solange veio para um emprego, depois teve que voltar para dentro da casa dele, e a gente ali o tempo todo, e o Senhor sempre cercando. Depois trouxe o Gustavo, sempre cercando o Eduardo, de uma certa forma. E chegou o momento que já foi mencionado aqui, que a igreja abriu dentro da casa do Eduardo, depois do acidente. E eu,
E o Senhor sempre falando, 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 e a gente, como o pastor Messias falou, sempre essa família tem um espaço especial no nosso coração. Quando eu fui na terça-feira visitar o Eduardo no hospital, eu saí com meu coração em paz e eu entendi que Deus foi fiel para cumprir tudo que ele vinha falando. E o motivo que Deus falava sempre a respeito do Eduardo era porque ele tinha pressa em relação à vida do Eduardo. Eu decidi falar, porque eu vou tentar ser breve, porque talvez a família não tenha força para falar como expressar quem era o Eduardo. O Eduardo, o motivo de eu ter escolhido ele de princípio para ser a pessoa que eu ia seguir, porque o Eduardo ele é especial. Tem pessoas que você vê que ela tem uma estrela. O Eduardo era alguém especial, você via que ele era diferente. O Eduardo, ele não fazia as coisas de qualquer forma. Ele não tinha meio termo. Ou ele fazia bem feito, ou ele não fazia. E quanto mais eu convivi com o Eduardo, uma das pessoas que mais moldou o meu caráter em muitas coisas, e as coisas que eu ainda não faço, e eu vou seguir batalhando para melhorar, vem do Eduardo. Ele forjou tanto o meu caráter como pessoa, como profissional, ética, como também no esporte que eu pratico. Então, o tempo todo, eu estava ali em Tulsa, não tinha como não pensar nele todo o tempo, porque quando eu estou em casa, eu fico pensando, eu estou montando, não tem como eu não pensar no Eduardo o tempo todo. Porque tudo que eu faço é baseado no que ele sempre me direcionou e coisa. E ele tinha uma mente brilhante. Eu sempre pensei isso, porque não tinha como alcançar a mente do Eduardo. Talvez seja esse o motivo que o Senhor decidiu recolher ele, porque tinha certos momentos que o Eduardo dava a impressão que esse mundo já não cabia para ele, de tão avançado que a mente dele era. Então, eu assisti um filme do Jeremy Camp, da história de vida dele. Ele foi casado com uma moça e por pouco tempo ele foi casado porque ela também teve câncer e o Senhor recolheu ela. E numa certa parte do filme, que é baseado em fatos reais, o Jeremy Camp fala para ela que ela era uma estrela que brilhava mais. Depois, quando ela estava na fase terminal do câncer, ela falou assim: "Você sabe quais são as estrelas que brilham mais?" Aí ele falou: "Não, as estrelas que brilham mais são as que vivem menos tempo. E quando elas explodem, elas brilham e elas enfeitam toda a galáxia." O que eu quero dizer para vocês: se o propósito da vida do Eduardo não for para a gente mudar a nossa vida, se o sofrimento que a Tati está passando, o sofrimento que essas crianças estão passando, não for para fazer uma diferença na nossa vida, não valeu a pena o que o Eduardo fez. Então, para vocês que estão aqui, para quem estiver no Brasil, para a Tati e para os meninos, para os meninos, um dia que eles escutarem o que eu estou falando hoje, no futuro, que eles possam entender melhor. Tudo que o Eduardo fez, o motivo que o Senhor levou ele tão cedo, foi para fazer a diferença na vida de outras pessoas. Ele não era uma pessoa comum. Ele era alguém especial. Por isso, o Senhor fez algo especial na vida dele. O Eduardo, o recorde de nota até hoje do Brasil é do Eduardo. Quando eu estava lá, o Eduardo ia entrar dentro da pista, todo mundo corria para a beira da pista. A gente tem essa característica, né, que a Duda mencionou aqui, desse aspecto dele, que quem não conhecia tinha essa impressão dele. Eu lembro de uma vez a gente voltando da barrinha e eu e a Tati falando: "Eduardo, você tem que ser mais aberto para falar com as pessoas. As pessoas tentam ter acesso a você e coisas." E a Tati falou assim: foi uma surpresa na época do acidente dele, quantas pessoas abraçaram, quantas pessoas apoiaram, e a gente não fazia ideia de quanto ele era amado. O Eduardo tinha essa característica de chamar a atenção das pessoas, e tudo que está acontecendo nesse momento tem sido o ápice disso. O Eduardo tem chamado a atenção do mundo, não só do meio da Redes aqui nos Estados Unidos, no Brasil. Deus vinha preparando todos esses cursos que ele vinha fazendo, todos os seguidores. Então,
O que eu quero dizer para vocês, Fernanda, Zé, não se, se entristeça, porque ele cumpriu o propósito dele aqui. No dia que eu fui ali no hospital, eu entendi. O Senhor tinha algo especial com a vida do Eduardo. E ele cumpriu esse propósito. E o Eduardo não vai morrer aqui para nós ainda, porque ele deixou esse legado. E eu peço a vocês que ninguém permita que tudo isso que a gente tem sofrido seja em vão. Que o Eduardo continue fazendo, porque isso é o que Deus tem feito no meu coração. Eu tenho, desde que isso começou a acontecer, nas últimas semanas, Deus tem movido o meu coração. Tipo, eu penso em todas as coisas que ele sempre me ensinou, toda a característica dele, a forma dele viver de uma vida reta, sincera, correta com as coisas, para que eu possa tentar ser uma pessoa melhor. Para o Gabriel e para o Fernando, da mesma forma que ele foi suporte para a Duda, que vocês sejam para esses meninos. Nada mais importa aqui nos Estados Unidos, nada mais importa na carreira de vocês, a não ser... A Bíblia diz que filhos são herança do Senhor. O que o Eduardo vai levar dessa terra aqui é o Mateus e o Luca. Eles são a herança que o Senhor deixou. Então vocês cuidem dele. Eu queria só deixar um versículo que, para mim, expressa bem a vida do Eduardo. Isso tem feito me refletir. Está em Eclesiastes 9, 10. Tudo quanto vier à tua mão para fazer, faze conforme as tuas forças, porque na sepultura para onde tu vais não há obra, nem projeto, nem conhecimento, nem sabedoria alguma. Esse foi o legado que o Eduardo me deixou. Enquanto ele estava aqui, às vezes o Eduardo tinha dificuldade dele psicológica, né, que ele ficava ali remoendo as coisas, porque ele não conseguia fazer as coisas de qualquer jeito. A mente dele ficava, antes de uma prova e coisa e tal, a mente dele ficava assim. Se fosse para ele fazer algo de qualquer jeito, ele não fazia. Então, tudo que ele podia fazer, tudo que chegou à mão dele para fazer, tanto como palavra quanto por obra, ele fez o melhor dele. E agora, para onde ele foi, ele não tem mais obra. Ele não precisa fazer mais nada. Ele está lá com Rafinha, descansando no Senhor, nos aguardando. E o conselho que eu dou para todos vocês é que vocês tomem a mesma decisão que o Eduardo tomou. Um dia, aqui nesse ministério, o Eduardo vindo visitar com a Duda, ele ouviu a palavra ministrou o coração dele, e ele veio em lágrimas, se dobrou de joelho diante do altar, entregando a vida dele ao Senhor. Assim também como depois do acidente dele. E nunca ele esqueceu aquela pregação. Ele sempre falava assim: Clebin, eu acho que o meu pé está até seco, a água não está nem no tornozelo. Então, eu tenho certeza que durante esse ano, desde que ele descobriu o câncer, o Senhor vem ministrando, remoendo, ministrando o coração dele, e o Senhor fez uma grande obra na vida do Eduardo. E eu louvo a Deus por eu ter tido o privilégio de conhecer e conviver com alguém tão especial como ele. Meus sentimentos por vocês. Aleluia. Boa noite. Graça e a paz do Senhor Jesus. Eu não conheci pessoalmente Eduardo, mas sempre oramos por ele. E as histórias boas sempre pairaram. E a gente ouvia, desde quando começou a igreja, são coisas boas. E fui convidado para adorar a Deus numa homenagem também para ele. E eu gostaria que vocês meditassem na letra desta canção. Veio ao meu coração e eu vou ministrar para vocês, homenageando, posso chamar de meu amigo. Thank you.
as estrelas, eu vou com Jesus habitar. Numa mansão tão bonita, em breve eu vou pra lá. Oh, que cidade sublime, ornamento de ouro e cristal. Pranto jamais será visto, só riqueza e paz real. Além das lindas moradas, tem um rio de brilho sem fim. Todos que têm esperança lá no chão vão cantar assim: Cristo é o nosso adorado, nos salvou com imenso pra toda eternidade, para ele vamos viver. Oi, boa noite para todo mundo.
É, eu sou a Aninha, irmã da Tati. Eu não sei nem como eu tô aqui, porque para quem me conhece sabe que eu sou a chorona. Mas eu senti no meu coração que eu queria deixar uma palavra aqui para todos os familiares, para a Tati, para o Matheus e para o Luca, principalmente, para falar que eles sempre vão ter todo o cuidado, que eu sempre vou estar presente cuidando deles. E para falar que o Eduardo sempre foi uma pessoa maravilhosa, ele não era só um cunhado, ele era um irmão para mim. Ele sempre me dava conselhos, ele sempre fazia piadas, brincadeiras, brigamos, nos acertamos, enfim. Mas para falar que o Eduardo, ele tem um coração gigante, que ele é uma pessoa super do bem, e ver o que todo mundo tem feito pela família, todo carinho, todo suporte, isso conforta muito nosso coração, e tenho certeza que tem confortado o coração do Matheus, da Tati e do Luca. Então, só para falar do... Onde quer que você esteja, eu te amo muito e que você vai fazer muita falta na nossa vida e na nossa família. Mas a gente vai te ter guardado aqui para sempre. Bom, eu não ia... Eu tinha decidido que eu não ia falar nada, né? Eu não sou... Eu sou um amigo recente. Conheci o Eduardo há pouco tempo, mas depois de ouvir o que todo mundo disse agora, eu queria só deixar uma palavra, não para o Eduardo especificamente, porque Eduardo, como diz a Bíblia, o Eduardo está num lugar onde não há sofrimento nem dor, e as lágrimas são enxugadas dos rostos das pessoas. E eu gosto muito de acreditar que existe um propósito em tudo, mas honestamente eu não sei explicar qual é esse propósito. Ontem eu conversava com a Tati aqui à noite, e eu disse a ela, eu não sei, eu não faço ideia da dor que vocês estão sentindo, e se dissesse isso eu estaria falando mentira. Eu conheci o Eduardo há pouco tempo, e no primeiro dia que eu conheci o Eduardo, eu apareci lá com um carrinho azul que eu tinha, e vestido bem, né, de playboy, e falei que eu queria ser treinador de cavalo. Ele riu, falou assim, pensou, depois ele me contou, pensou, cara, que um gordinho desse está querendo, com um treinador de cavalo, com a calcinha apertada dessa, achando que não vai dar certo nunca. E ele até brincou, depois eu tenho um vídeo da gente brincando, muito tempo depois, que ele falando, cara, chegou aqui querendo comprar um rancho, por que esse cara quer comprar um rancho, tá louco? Enfim, e qual foi minha surpresa? Eu fui até o Eduardo, na expectativa de conhecer um ídolo. E tive a honra de conhecer um dos caras mais humildes e de bom coração e de coração puro que eu tive o prazer de conhecer. E de maneira nenhuma eu falaria isso se não fosse pura verdade. A minha família está aqui na frente, eles sabem que eu não faço esse tipo de coisa. Mas hoje, bem rapidamente, a palavra que eu queria deixar, na verdade, era para a Tati, para os filhos, porque o Eduardo, eu acredito de verdade que ele está num bom lugar, isso pelo menos me conforta, é assim que eu gosto de acreditar. Mas eu queria dizer para vocês, Luca e Matheus, orgulhe-se do pai de vocês, que o pai de vocês foi um grande homem. Não só como treinador de cavalos, ele foi um grande homem, mas como homem, ele foi um grande homem. Ele cumpriu toda a prova, completou o caminho e guardou a fé. É nisso que eu gosto de crer. E apesar de não ter tido muito tempo de convivência, eu posso dizer para vocês dois, esperem-se no pai de vocês, tem o pai de vocês como modelo de função, como homem, como marido, como amigo, como filho, como irmão, porque foi isso que ele foi. E a gente tem que seguir adiante, apesar da dor. E eu desejo a Tati e as crianças que a dor se torne um dia pelo menos suportável. Mas a gente precisa
ao mesmo tempo, ter a certeza de que o exemplo fica, o exemplo arrasta. E eu acho que as crianças têm mais do que um profissional, um homem, um pai, um marido, um filho, um amigo, um irmão, para servir como modelo para eles, que eles podem seguir. Então, lá para frente, quando eles estiverem assistindo esse vídeo aqui, mais uma vez, eu queria muito que eles se lembrassem disso, com orgulho, do que o pai dele foi, deles foram, do que o marido foi, do que o profissional foi, do que o homem foi, porque viveu como homem e tombou como homem, porque é assim que tem que ser, é isso que homens fazem. Deus abençoe vocês. Do que o pai dele foi, deles foram, do que o marido foi, do que o profissional foi, do que o homem foi, porque viveu como homem e tombou como homem, porque é assim que tem que ser, é isso que homens fazem. Deus abençoe vocês. O fim do esbarro tinha algo especial. Estava montando em todos os cavalos que me deram o prazer de fazer o que mais gosto. Foi o que escolhi. Estranho. Não havia juiz nem score. Somente uma alegria geral. E o Rafinha comigo na cela. Na torcida, pessoas que amo muito e que não via há muito tempo. Desmontei e recebi o abraço de sempre a mesma frase de entusiasmo. Boa, Du. Como sempre, era um de meus irmãos, só que dessa vez um pouco mais forte. Guido, devagar, assim você me mata. Estou começando a entender e só posso dizer obrigado, senhor, por ter nascido da melhor mãe do mundo. Por ter convivido com meu pai, meus irmãos, Duda, por ter escolhido a Tati por minha companheira e por termos nossos três filhos, Rafael, Matheus e Luca. Obrigado, tio Jango. Obrigado, tio Fernando. Obrigado, Jefferson. Obrigado, Agostinho. Obrigado, Donana. Obrigado, Bocão. Obrigado, Lídia. Obrigado a todos que tornaram minha existência cheia de amor, amizade e aventuras. Tenham paz, estamos indo todos para o mesmo destino. E quero vê-los sorrir e lembrar de mim como fomos, somos e seremos felizes. Até daqui a pouco, um beijo, Tu.
Rani, esse vídeo é todo para você. Essa live é inteira sua. Você que estava especialista em fazer live, fazia muito bem, sem tropeçar, sem gaguejar, como eu agora. Você não está aqui sendo protagonista da live, falando, mas você é o protagonista da tua vida. E é a sua vida que a gente vai homenagear hoje, com muito amor, com muito orgulho. E a gente vai poder compartilhar e até recebendo mensagens que a gente nem sabe de quão importante você foi na vida de cada um. Eu poderia ficar aqui falando horas. Não tá aqui sendo protagonista da live. Não passaria um falando, mas você é o protagonista da tua vida. Porém, e é a sua vida que a gente vai homenagear hoje. Inclusive, que me surpreenderam. Com muito amor. Na verdade, eu não sabia que as pessoas sabiam. Muito orgulho. E agora a gente vai poder compartilhar conseguiu e mesmo até recebendo mensagens sem que saber, a gente sabe, transparecer para muita gente, foi na vida que de nem cada um. Tinham contato com você, nem tiveram um privilégio. Eu poderia ficar aqui falando horas. Não tá aqui sendo protagonista da live. Conseguiram não passaria um palestrante, o seu caráter. Porém, você é o pai, o amigo, o marido, que eu sei que você sempre foi. E o pai maravilhoso para os nossos filhos, que a gente, assim, muito sortudo, sabe? Quem pôde conviver com você, eu me considero, assim, somos pessoas abençoadas. Eu vou falar de uma coisa que essa semana, por conta do acontecido, eu fui buscar umas fotos, nem sei porque eu estava andando com as caixas de fotos antigas nas nossas mudanças. E dentro dessa caixa, eu achei uma caixa de cartinha, porque a gente é lá de 1995. Em 97, ele mudou. Ele morava com o Jango, em Assis, e a gente se correspondia por carta, era a única opção que tinha. E eu tava relendo, e elas são tão bonitinhas. Rani, desculpa, eu sei que você vai ficar com um pouquinho de vergonha. Ou ele iria falar assim, tá vendo? Sou peito seco. Peito seco era a expressão que ele inventou pra dizer que, tipo, o cara é porreta, peito seco, entendeu? Eu vou ler aqui. Isso aqui é um correio elegante que ele mandou pra mim numa festa junina, que a gente nem tinha ficado e a gente nem ficou nesse dia. Mas tava escrito, você é linda, fica comigo, vai, te amo. Já falava que me amava e nem tinha ficado comigo ainda. Olha, eu não sou de guardar coisas, tá? Mas tinha até um envelope, não sabia disso, nem lembrava. E era quando ele morava em Assis mesmo, com o Jango. E tem até a data aqui, olha, que foi no dia 5 de março de 97. Ah, e repara aqui que ele colocou Tatiana Teodoro, que era meu nome, Tatiana Teodoro, Salgado. Ele tinha 17 anos. Aí ele começou a carta e ele falou assim, gostou que eu escrevi Tatiana Teodoro Salgado no envelope? E se gostou, já te faço outra pergunta. Quer casar comigo? Pode ser quando você quiser. Casando não me importa a data. Só me avisa pra gente começar a comprar as coisas, tá? É porque ele sempre foi preocupado com... E aí a cartinha era, né, de Du pra Tati, dia 21, essa aqui é do dia 21 de 2 de 97, que ele já me pediu em casamento, e ele sempre tava no meio das aulas, então ele falava, nossa, tô escrevendo aqui, mas o professor de biologia tá lá na frente, ele é gente boa, ou, nossa, agora entrou o professor de não sei o que, mas é um saco, ele sempre falava, esse professor, ele não gostava de estudar, nunca gostou de estudar, enfim, e aí aqui, por exemplo, ele fala, te amo, e ele grifou, inclusive. Aí depois aqui embaixo, ó, ele tinha falado eu te amo, tinha me pedido em casamento. Aí que ele falou, não estou escrevendo muito que eu te amo e mandando beijos, porque vou escrever em outra folha só pra isso. Aí, gente, ele escreveu uma folha inteira. Te amo, te amo, te amo, Tati Du, Tati Du. E aqui ele colocou, isso representa 1% do meu amor. Ou ele realmente odiava estudar, ou ele nessa época era bem romântico. Ele era romântico, ele sempre foi, do jeito dele. E ele era um romântico à la Eduardo. Um romântico que não dava flores, não dava presentes, esquecia das datas. E eu, dia 14 de setembro, agora é meu aniversário. E nessa época eu já estaria falando, tipo, ó, dia 14 de setembro, hein? Ó, o que vai ter essa semana? Pra tentar lembrar, eu mesma acabava lembrando ele do meu aniversário, que eu gosto de comemorar meu aniversário, das crianças dele, mas como ninguém faria essa surpresa pra mim, eu tinha que ficar lembrando. Mas mesmo assim, não ganhava presente, né? Ele esquecia, ele não saía. O Eduardo,
Eu acho que em 10 anos aqui, se ele foi 5 vezes no Walmart, no Walmart tô falando, tá? É, deve ser muito. E mesmo assim, ele supria com um beijo, com um abraço, com eu te amo, eu te amo, eu te amo. Mas era o jeito dele. Honey, então, de onde você estiver agora, que eu sei que você tá num lugar maravilhoso, tá aí cuidando do Rafinha. E eu tô aqui na missão de cuidar dos moleques. Com a sua ajuda, eu sei. A gente tá fazendo essa homenagem pra você. Com muito amor. Você foi incrível. Muito mais do que você imagina. Espero que você realmente esteja vendo e sentindo tudo isso. Que você preencheu as nossas vidas, em vida, você tá preenchendo talvez em dobro, mesmo não estando aqui, através inclusive de outras pessoas, e é isso, é muito amor, muito. E pra finalizar, a nossa história, ela foi perfeita dentro das nossas imperfeições. O Eduardo não era perfeito, eu não sou perfeita, mas a gente conseguiu, sabe? Talvez eu acho que a nossa ligação, ela era de outras vidas. E do mesmo jeito que ela começou aqui, ó, com um correio elegante, com um te amo mesmo, sem imaginar que a gente iria se amar pra sempre, a gente se amou pra sempre. A gente foi feliz pra sempre. E aquela frase que até que a morte os separe. A morte separou a gente, né? Nosso corpo físico. E por incrível que pareça, eu tava segurando a mão dele e eu ouvi o último suspiro. E ele fez uma passagem tranquila, em paz. Nunca na minha vida, na nossa vida da família que participou de tudo, a gente imaginou passar por uma coisa dessa. Mas a gente acredita que eu acredito que os planos de Deus são maiores que os nossos. E se Deus tinha esse plano pra ele e pra gente, é porque ele acredita que ele agora tá melhor, é o que eu acredito. E que a gente vai ter força, muita fé, força e coragem pra continuar, né? E receber e poder compartilhar histórias dele e saber que a história dele foi linda, aquece o meu coração. Então, Honey, obrigada sempre por tudo. Du, nunca imaginei estar aqui fazendo esse vídeo. É surreal, mas pra falar que você vai fazer muita falta na vida de muita gente, principalmente na nossa família. Cresci com você quando você e a Tati começaram a namorar, eu tinha 6 anos, eu era uma criança. Mas eu queria falar nesse momento da sua personalidade, de ser engraçado, que você era uma pessoa que fazia todo mundo rir, tava sempre rindo, fazendo piada de tudo. E eu lembro que quando eu era adolescente, que você pegava o celular da Tati e se passava por ela e me dava conselhos, principalmente amorosos. E eu deixava você acreditar que eu achava que era ela me dando conselhos. E eu lembro que depois você ficava falando pra ela, ah, ela acreditou. Você era isso. Você era aquele que fazia todo mundo rir. Tava sempre com um sorriso no rosto. A gente vai sentir muito a sua falta. Mas pra você ficar tranquilo, que a gente tá aqui cuidando da Tati, do Luca e do Matheus. A gente te ama muito. E você vai estar sempre dentro dos nossos corações. O Zé Ernesto, meu irmão, é 10 anos mais velho e eu acabei tendo o privilégio e a oportunidade de poder conviver bastante com os meus sobrinhos. Na época que eu morava em Pinda, principalmente com os dois mais velhos. E a minha filha deve lembrar como é que eles ficavam se eu por acaso não fosse buscar eles para ir trabalhar comigo com os cavalos. Muita gente não sabe
o porquê do apelido Banga. E Banga foi um apelido que eu dei para o Eduardo na época que ele estava banguelo, que eles me acompanhavam desde muito cedo. E eu lembro uma vez que eu fui treinar na Fazenda do Tanque, e aí eu levei a bicicletinha do Eduardo, foi junto comigo, porque eu falei, bom, se ele cansar um pouco dos cavalos, daí pelo menos ele vai andar de bicicleta. E aí foi o que acabou acontecendo. Chegou uma hora que ele meio que cansou de ficar assistindo a gente treinar, pegou a bicicletinha dele e foi andar. E aí uma hora ele veio olhando meio para o chão assim e acabou atropelando a gente. A gente montado a cavalo, e ele veio e entrou no meio dos cavalos com a bicicleta, assim, aí assustou. Sorte que os cavalos eram mansos, então não aconteceu nada, né? Mas foi muito engraçado de ver, né, o susto que ele tomou a hora que ele viu que ele tinha me atropelado com a bicicletinha dele, né? E eu lembro que, não lembro o ano que foi isso, mas o primeiro ano que ele foi comigo assistir o Porto Futuro em Oklahoma, eu acho que talvez as primeiras palavras que ele aprendeu a falar em inglês, eu acho que foram the same, que a gente ia para os restaurantes, né? E aí, a hora que a garçonete chegava pro lado dele para perguntar o que que ele queria, ele apontava para mim e falava the same. E então a gente tem, graças a Deus, muitas memórias, muitas lembranças boas, muitas saudades, e eu acho que é isso que a gente tem que mais procurar, né? Pedir a Deus para que a gente tenha a capacidade de fazer a tristeza se transformar em saudade e lembranças, que eu acho que é isso que ele merece e isso que ele quer, e isso que vai fazer bem tanto para a gente como para ele. É claro que eu queria estar perto de todos agora, e infelizmente em função da distância isso fica meio difícil, mas um beijo no coração de cada um. E Banga, vai dando um repasse no Quest, no Farrapo, no Bacanir, que se Deus quiser um dia a gente vai voltar a montar junto. Eduardão, meu parceiro de treinamento, meu cunhado, nós vamos sentir muita saudade. Quando ele veio pra cá, pro Arizona, nós fomos num bar, sabe? Foi eu, a Ana, a Tati, os meninos, tinha uns amigos também. E nesse bar tinha rodeio, e nós fomos levar os meninos para poder assistir o rodeio. E tinha um touro mecânico lá também, sabe? Os meninos estavam, todo mundo, as crianças, né? Ia no touro mecânico, brincava, pulava. E depois, lá assim, pro meio, quase final da festa, um grupo de menina, sabe? Foi montar nesse touro mecânico. E tinha uma que tava com a saia bem curta, sabe? Nossa mesa era bem em frente esse touro mecânico. Ah, Eduardo tava sentado na ponta da mesa. E todo mundo, né? O público, todo mundo começou a, né, com essa moça montando o boi, ela tava com a saia curta. E o povo todo, ei, ei, muito bom. E o cara que tava controlando o boi foi no, né, deixou num controle assim mais leve para ela ficar bastante tempo. E ela caiu. Depois que ela caiu, o Eduardo leva, não sei se ele levantou ou, mas ele falou assim: "One more, one more". Só sei que todo mundo do bar, assim, cheio, lotado, todo mundo do bar parou, olhou e foi com ele. "One more, one more, one more". Assim, ele era. Nós vamos sentir muita saudade dele. A Tati não tinha gostado muito desse dia, não. Mas foi. Eu achei muito engraçado. Mas é isso, gente. Ele vai guardar muitas recordações boas para todos nós. O que dizer sobre o Du? O Du era um cara do bem, honesto, puro, sincero, amigo de verdade,
apaixonado, dedicado e muito engraçado. Rabugento também, né? O Du sempre foi um grande exemplo de dedicação. Uma pessoa apaixonada por aquilo que faz. A pessoa mais focada que eu conheci. Du, um amigo da escola, um amigo da infância, um primo de coração, faz parte da nossa história. E quantas histórias! Por onde ele andou, a gente sempre o acompanhou. É, fomos em várias cidades, né? Conhecemos Garça, fomos depois para Americana, Avaré. Aliás, Americana teve uma história muito legal, que para mim foi a mais marcante dentro das competições, foi quando ele ganhou o Ponto do Futuro com o Infinito do Itapororó. Isso no ano de 2000, foi muito legal. Aquele ano foi muito especial. E foi o ano que a gente conheceu o Kimba, né? Que é onde comia panqueca. Todas as noites comia panqueca do Kimba, fazia muita bagunça. Entender o mundo do Du era muito engraçado. Ele passava o dia montando, à noite ele assistia os vídeos de outros treinadores e a leitura dele era revista de rédeas. E era isso mesmo, era o dia inteiro falando de cavalo e pensando em cavalo. Pra você ter uma ideia, uma vez teve uma cena engraçada que nós estávamos conversando todos na sala e ele foi pro banheiro. Aí ele não teve dúvida, lá do banheiro ele abriu a porta e começou a bater papo do banheiro com a gente ali na sala. Sempre sobre cavalo. Exatamente. Onde você estiver, sua estrela sempre vai brilhar. Estaremos sempre aqui para te aplaudir, Du. Você faz muita falta, amigo. O ano era 2020, ano de pandemia. Estávamos viajando pelos Estados Unidos quando, pela primeira vez, começamos a falar com a Tati, que nos convidou para, no caminho, passar no rancho Eduardo Salgado, em Gainesville, no Texas. Como se a gente já se conhecesse há muito tempo. Era 25 de dezembro, Natal, Natal de pandemia. E simplesmente a amizade se consolidou de uma forma inexplicável. Eduardo e Tati nos receberam com um amor de uma família. A gente passou o Natal e se sentiu absolutamente em família. Foi um churrasco que durou o fim de semana inteiro. Foi uma sintonia absurda de boa. E desde então, eu considero Tati, Eduardo e a família como amigos verdadeiros, parte importante das nossas vidas. E eu queria deixar aqui a lembrança dos dias maravilhosos que a gente passou no Rancho Eduardo Salgado, em Gainesville. E dizer que é assim que a gente quer lembrar, não só o Eduardo, mas a família dele, né? A Tati, Matheus, Luca. Vocês moram no nosso coração e vão estar assim, sempre sendo parte das nossas vidas. Eduardo, você deixou um legado. Obrigado por ter existido nas nossas vidas e por nos ter incluído na vida de vocês. Vá em paz, meu amigo. E Tati, Luca, Matheus, aqui estamos por vocês sempre. Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh, yeah. If you're tossing and you're turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song beside you. Aí pessoal, tudo bom? Aqui o Chico Louco, como o Eduardo queria que chamasse. E sou muito fã dele, pessoa querida por todo mundo. Ele gostava muito demais de mim e eu também deles e da família deles. Então eu vim aqui para contar uma história. Tem uma história, uma lembrança boa deles. É o dia que a gente foi em Tulsa numa prova e ele falou: ô Chico, hoje tem uma piscina lá, piscina térmica. Pera aí, mano, que piscina é essa? Ah, quente, Chico, para tomar banho. E era inverno, né? E aí a gente entrou na piscina, coitado, Eduardo disse: Chico, tu consegue dar uma piruleta? Tu disse que é bom, né? Tu é de 79, porque 79 é pra cima, não fizeram mais homem, ele dizia, que era as conversas na hora de alegria, era ele falar que nós éramos de 79, do nascimento nosso, e nós temos sempre, tivemos a mesma idade, 43, e ele falou assim: ah, Chico, dá uma piruleta aí. Eu fui dar uma piruleta e o Eduardo falou: Chico, mas não é possível que não tem nada aqui dizendo que não pode pular na piscina, dar uma piruleta, se jogar.
num hotel desse. Aí eu falei, não sei, Eduardo. Aí ele olhou pra trás, uma baita placona, mais grande que as costas dele, escrito lá. Falou, Chico do céu, olha a placa que tá escrito. Eu vi a placa faz hora, mas agora tá tudo em inglês, o que eu vou saber que tá escrito? Aí ele acabou que não podemos se divertir mais de pular e da piruleta por motivo da placa, né? Mas curtimos lá também. Foi divertida essa viagem também que eu fui com tosta pra ele, então contando essa história pra vocês. Boa noite, pessoal. Venho aqui num dia muito triste, com o coração machucado, com o peito muito apertado, para falar de um grande homem, de um grande profissional, de um cara especial, ímpar, um craque. Queria agradecer a família por poder estar aqui falando um pouquinho desse nosso convívio. Me sinto muito honrado, privilegiado de poder ter trabalhado com o Eduardo. Levo comigo para o resto da minha vida profissional todos os aprendizados. Trabalhar com uma pessoa fantástica, um pai de família exemplar, um marido exemplar e um profissional que me chamou, sempre me chamou muita atenção. Até então nunca tinha trabalhado com um profissional tão competente, tão cirúrgico nas decisões, nas preparações dos atletas. E tudo começou em 2009, no Ara Sacramento, onde eu pude conhecer Eduardo Salgado e trabalharmos juntos. E foi lá que tudo começou, na corrida de um grande sonho. Desde aquela época, sempre foi o sonho do Eduardo em ir para a América. E ele conseguiu. Ele concretizou, ele se realizou. Trabalhamos juntos no início, na preparação do Gunner Boy, como ele falava, no barrigudinho, né? No início de Doma, que foi o cavalo selecionado por ele, que seria o craque, que seria o animal que ia formar um conjunto com ele para realizar o sonho. Passamos por momentos muito difíceis na preparação desse cavalo. E Eduardo me ensinou que nunca, nunca podemos desistir dos nossos sonhos. Em alguns momentos, presenciei Eduardo chorando pelos cantos, e aquilo me comovia muito, porque eu nunca tinha presenciado um profissional tão envolvente com o que fazia. E passamos por dificuldades. O animal teve algumas recaídas, mas a decolagem foi perfeita. Chegou o grande dia, conseguimos embarcar o cavalo e Eduardo seguiu atrás do sonho. Chegou na América, fez aquela prova maravilhosa em 2011, conquistou o Brasil e os americanos. Ganhou o respeito que sempre ele buscava. Formou grandes cavalos na América, realizou muitos sonhos e vivia uma vida exemplar, uma vida vitrine, por ser um grande pai, um grande marido, uma pessoa impecável. Um beijo para toda a família, meus sinceros sentimentos. Eduardo continua presente nos nossos corações, nas minhas orações, mandando muita vibração positiva, energia positiva, para ele seguir em paz. E lá de cima, continuar o legado e doutrinar, nortear esses filhos que aqui ficam, para que sigam os mesmos passos de um grande herói, que era assim que Eduardo era tratado pelos filhos, como um grande herói. E sempre será um grande herói para a gente. Eduardo nunca será esquecido. Obrigado, Eduardo. Obrigado do fundo do meu coração por ter te conhecido,
por poder ter trabalhado com você. Amamos muito você. Fiquem com Deus. Falar para vocês do Eduardo, da Tati e dos meninos, para nós é como se estivéssemos falando da nossa vida, da nossa família. Nós tivemos por 12 anos, no mínimo, uma intensidade juntos. Dividimos tanta coisa juntas, sonhamos juntos, realizamos alguns sonhos muito bacanas, e talvez um deles foi o mais emocionante para as nossas vidas. E é assim que a gente sempre vai ter o Eduardo, a Tati, os meninos conosco, e sempre o Eduardo com essa lembrança do que foi, talvez, para nós um dos momentos mais bacanas. E foram 12 anos de convívio muito legal. E agora teremos uma recordação, um carinho e um amor pro resto da vida. É isso. É isso que o Jé falou. E a nossa convivência era maravilhosa, com muito respeito, muita amizade, muito, muito carinho. A gente viu o Mateuzinho nascer e a gente foi muito amigo, era muito gostoso. Todo fim de semana juntos, piscina, piada, risada, sonhando de cavalo sempre, indo para as provas. E a Tati lembra o quanto que eu fiquei triste quando eles falaram que eles iam para os Estados Unidos. Eu fiquei acabada, fiquei feliz por eles, ela sabe, mas eu fiquei acabada. E o Edu chegou para mim numa prova da barrinha e falou: Nana, cuida do velho. Porque ele também se preocupava, ele sabia que a gente ia sentir falta e que era uma nova fase para todos, né? Então, foram muitos, muitos, muitos momentos legais e inesquecível. Muito, nunca esperei estar aqui falando isso, nesse momento. Então, é isso. O Edu sempre vai ser lembrado com muito, muito carinho nos nossos corações. A Tati sabe disso. A gente ama vocês e é isso. Um beijo. Tenho certeza que nos últimos dias todos nós sentimos em algum momento tristeza, inconformismo, frustração, impotência e, de alguma forma, a gente não consegue simplesmente acreditar, né, que a gente não vai mais ter a presença do Eduardo aqui com a gente. Mas eu tenho certeza absoluta, mais ainda, que todos nós, quando a gente para pensar no Eduardo, a gente rapidamente vai ter uma memória muito boa, alguma história muito boa e muito engraçada de algum momento muito bom que a gente viveu com ele. E muito embora a gente não possa mais falar de futuro, de momentos que a gente vai ter com ele, é reconfortante a gente pensar nas coisas boas que a gente teve a oportunidade de viver. E que todos nós possamos ser lembrados como a gente sabe que ele será lembrado. Uma pessoa que está sempre de braços abertos para acolher dentro da casa dele, junto da família dele, não importa quem seja, e que a gente tenha sempre essa bondade para olhar para o próximo e para a família dele que fica, que é muito amada por todos nós. Que a gente seja como ele, nós que ficamos aqui, sempre com um sorriso no rosto, sempre com uma tirada muito engraçada e levando a vida da melhor maneira possível, com uma família bonita, sendo um bom pai,
um bom marido, um bom filho, um bom profissional, um exemplo de dedicação, de uma pessoa que corre atrás dos seus sonhos, que trabalha até que eles se realizem, que sonha grande, que sonha alto. E eu tenho certeza que, embora ele não esteja mais aqui entre nós, o legado dele jamais será esquecido. A comunidade do cavalo sofre com a perda, mas nós estamos unidos para dar todo o amor e carinho que os que ficam merecem. E eu tenho certeza que ele adoraria, e eu tenho certeza que ele vai adorar, porque eu sei que ele vai ver todos nós aqui celebrando a vida dele, porque acima de tudo esse momento é para celebrar a vida, tudo que ele fez, tudo que ele deixou. E um dia nós estaremos juntos novamente. Just wanted to say a few words about Eduardo. He was a well-known member of our reining horse family. He was a great horseman and showman. He was a really good husband and father and a great friend. He will be greatly missed by many, and he will live on in our hearts forever. We reach out to his family during this difficult time, and we hope that they know they can reach out to any of us, and we will forever think about Eduardo. Olá pessoal, aqui é Rafael Vilela. Quero agradecer a vocês aí pelo convite de poder estar participando desse momento. Esse momento que a gente não acha explicação, não acha palavras. E quero deixar meu abraço muito especial para Tati, para os meninos, Matheus, Luca, tio Zé, Fernanda, Gabriel, Fernando, enfim. Toda a família Salgado aí. O Eduardo foi uma pessoa muito especial. Eu sou aproximadamente 6 anos mais velho que ele. Talvez em um momento houvesse aí o Rafael como referência para ele, por ser mais velho. Mas num dado momento, Eduardo começou a brilhar tanto, começou a andar tanto e foi uma inspiração muitas vezes para mim. Inspiração pela sua dedicação, pelo jeito como ele sempre conduziu o seu trabalho, pela forma como ele era dedicado e apaixonado pelo que ele fazia. As nossas vidas, a minha nos rodeios e a dele nas provas de rédeas, elas tinham certas semelhanças, né? De sair de perto de casa, sair de perto dos amigos de infância, mas nunca deixar de lado aquela ligação forte com a família e com os amigos. E o Eduardo escreveu isso muito bem. Aqui em Pindamonhangaba, todo mundo que conhece o Eduardo tem um orgulho muito grande da história que ele fez, tem um orgulho muito grande do campeão que ele se tornou, de um ídolo mundial que ele se tornou. E esse pai maravilhoso, esse marido, esse filho, e que, sem dúvida alguma, vai deixar saudade. Eu tive o privilégio de passar um dia com o Eduardo e com a família, agora em 2019, no Texas. Passamos um dia junto, o dia até que ele me deu esse boné de presente, que eu fiz questão de gravar com esse boné agora. Foi um dia inesquecível. Um cara que realmente foi muito receptivo e me mostrou o marido, o pai maravilhoso que ele é. E ele mostrou também que o equilíbrio é muito importante. Então, ele sendo um dos melhores treinadores de rédeas do planeta, ele não deixou de ser um marido, não deixou de ser um pai. Isso é uma coisa que eu levo para a minha vida e eu acho importante a gente ter isso como missão de vida. Eu acho que isso é um grande legado que ele deixa também. E eu não sei se o Eduardo sabia o tanto que eu era fã dele, o tanto que eu admirava o trabalho dele, admiro o trabalho dele. Então, quero deixar registrado com todos vocês que eu sou realmente fã número um. Ele é meu ídolo na modalidade rédeas. Tem um carinho, um amor especial. Sempre
amei dizer que eu era amigo pessoal e particular do Eduardo Salgado. Isso foi sempre maravilhoso. Então, se eu não disse isso para o Eduardo em vida, eu digo hoje para vocês da família, e digo mesmo para o Gabriel, para o Fernando, que vocês são ídolos para todos nós. E nós estamos tristes. Eu estou triste, sem dúvida. Mas eu tenho uma felicidade imensa no meu coração de poder dizer que eu fui amigo dele, de poder dizer que eu tinha uma amizade com o Eduardo Salgado. Então, para você, Tati, Matheus, Luca, muita força, fé em Deus acima de tudo. Podem contar com a gente aqui o que precisar. Eu espero vê-los em breve. E esse boné aqui, ó, é a última vez que eu estou usando ele. Lembrança da última vez que eu vi o Du. Um beijo para todo mundo aí. Tamo todo mundo junto. O Banga foi uma pessoa extremamente presente nos meus últimos 8 anos. O relacionamento não foi só com o Banga, foi praticamente com toda a família. Tati, Matheus, Luca. Acompanhei a trajetória do Banga praticamente desde a sua chegada. Tudo começou em 2013, quando comprei meu primeiro cavalo escolhido por ele. E assim começou o início de um relacionamento de parceria, amizade e lealdade. Posso dizer que meu relacionamento com Banga nunca foi só com ele diretamente. A Tati foi sempre parte disso tudo. Sempre éramos três para tudo. Discussões de cavalo, temas pessoais, de saúde, de educação de filhos e valores de família. Tínhamos um grupo de WhatsApp com o nome Treinamento. Tudo acontecia, discussões de prova, minhas idas para o Texas, compra e venda de cavalos e aulas virtuais. Toda conversa, quando ficava muito acirrada, tinha a mediação da Tati. O Banga, como professor, era extremamente direto e sincero. Como posso dizer, minhas aulas eram quentes. Uma berraria de comandos e eu respondia alto pela distância da pista, instruções e incentivos, até que parava para as aulas teóricas. E a Tati falava, Eduardo, que vergonha! E ele gritava, Renata, para essa mão no círculo! E fazia o gesto engraçado que eu ficava com a mão para lá e para cá e tirava o cavalo sempre do círculo. E nos barros sempre gritava, vai, corre! Uma vez ele pegou uma fita de velcro para me amarrar na sela para eu correr com segurança e perder o medo de correr. Ele ficava assim, danado. Tati sempre queria garantir que tudo desse certo. E falava, Eduardo, a Renata vem pra cá se divertir. Aqui é a Disney dela e você é o Mickey. O Mickey tem que estar sempre de bom humor. E assim ficou o apelido dele, o Mickey. E muitas vezes, à noite, ele me mandava o WhatsApp e falava, Renata, desculpa, é meu jeito de ser. E aí eu falava, ria, falava sempre, ai, claro, Banga, não tem problema. Aquele jeito fechado e direto. E que ele ficava todo feliz quando acertava uma prova. O maior sorriso dele era com a família e quando ganhava uma prova. O Banga tinha uma sensibilidade na percepção da capacidade do amador e o tipo de cavalo. Ele sabia direitinho que eu dava conta no cavalo. Escolhia cavalo sem eu precisar montar. Comprei alguns cavalos sem ver, só confiando na percepção dele. E sempre deu certo. O grande exemplo foi ali o Dreamer. Ele falou, Renata, pode comprar que te serve. Foi a primeira égua que fiz prova e tomei coragem de me expor nos Estados Unidos. Tínhamos um sistema brasileiro de amador, que assustava os americanos. Eu praticamente não montava, ele afiava o cavalo, montava até a porteira e gritava durante a prova até ficar rouco na porteira. Um dia em Ardmore, o juiz de equipamentos falou, nossa, nunca vi esse método, que amadora não monta até a porteira. Sempre foi muito divertido. A Tati era minha companheira de provas, Luca e o Matheus. Depois dali o Dreamer vieram suas filhas, que eu coloquei o nome das minhas filhas, Sofia e Toca. Aí ele falou, agora para vender vai ser impossível. Renata, você não vai ser criadora nunca, desiste. Ou passa tudo pro meu nome e finge que é meu, aí eu vendo os ruins, não dá para pegar amor a tudo. Ele ficava louco com o excesso de biscoitos, regalias e preocupações que eu tenho com meus cavalos. Aí vieram outros, a Tati, a Bia, o João, cada potro era homenagem a alguém. A convivência com os quatro era grande. Ficava sempre hospedado na sua casa e sentia o quanto eram unidos e felizes. Eu sempre adorava a recepção dos meninos. O abraço do Luca quando chegava e podia ficar meses sem ver ele. E o Matheus sempre sorria, me dava um beijo
e eu via crescendo e percebia que ele sempre ficava feliz, mas imagina dele. A Tati sempre comprava um vinhozinho e um queijo para conversarmos até a noite e sempre me levava para o shopping Western. Enfim, o convívio com os quatro é algo que vou levar para o resto da minha vida. Os ensinamentos do Banga estão internalizados e sempre estarão presentes. Foi uma jornada inesquecível. Pena que durou pouco. Eu poderia falar do Eduardo aqui por um dia inteiro aqui, porque nós dois tivemos carreiras muito paralelas, né? Os dois se tornou profissional mais ou menos ao mesmo tempo. Competimos junto no Brasil, a gente montava junto, se ajudava muito no treinamento. Depois eu vim para cá para competir. Depois ele veio também, então assim, depois eu me mudei para cá, ele se mudou também. E então foram sempre muito paralelas, a gente sempre competia junto, treinava junto. Tenho histórias maravilhosas para contar. Mas não cabe o caso aqui. Eu sei que foi um grande amigo que vai fazer muita falta. Boa tarde a todos. Boa tarde, Tati, Mateuzinho, Lucão, Zé, Fernanda, Gabriel, Fernando, todos aí da família, Duda. Vamos falar um pouco do Eduardão. O Eduardão... Sempre fui fã dele, eu morava no Brasil, eu não conhecia ele pessoalmente. Aí eu vim conhecer ele quando ele mudou para os Estados Unidos, né? Aí a gente se conheceu, eu já conheci o Fernando, que o Fernando já morava aqui. Aí a gente se conheceu e nós ficamos amigos. E dali até agora, até o último dia que eu falei com ele, que te faz uns... Ele fez a cirurgia dia 16, dia 14 eu falei com ele. Eu tava viajando e eu falei com ele. Aí até nós combinamos de... Depois da cirurgia, que nós ia comer uma carne, ele sempre me ligava pra gente... Sempre me ligava pra gente fazer churrasco e... Enfim, virou o meu amigo e irmão aqui. Hoje tem que falar dele assim, nesse momento, né? Pra mim é muito difícil. Porque eu só tenho coisa boa dele, assim, muita coisa boa. A gente conviveu junto aqui esse tempo todo. E era um irmãozão meu, era o meu amigo. Quando eu tava assim, meio que pra baixo, eu ligava pra ele, a gente. Batia um papo, ele falava, vem aqui pra casa, porque a vida aqui na América não é fácil, né? E a gente viver sozinho aqui, sempre você acha um amigo assim, que você compartilha tudo, que você... E esse amigo meu era o Eduardão. Esse cara... Vou sentir muita falta dele. Muita falta dos bate-papos nossos, das piadas, das coisas que... a gente ficava perto dele, não tinha tristeza, e era só dar risada, e... Era muito bom. Foi muito bom conviver com você, meu amigo. Foi muito bom. E hoje eu... Espero que você esteja num lugar aí em paz. E nós estamos aqui. E a sua família pode contar sempre comigo. Do mesmo jeito. Seus filhos, sua esposa, os seus irmãos, que são meus irmãos também. Fique em paz, Eduardão. Eu amo você, cara. Fala galera, meu nome é Wagner Borges, sou domador e treinador de cavalo de vaquejada, moro no Rio Grande do Norte, no Brasil. Estou aqui para falar de um cara que para mim era minha maior inspiração, que era o Eduardo Salgado. Um cara que eu tive o prazer de conhecer.
conhecê-lo através do Instagram. Não tive o prazer de conhecê-lo pessoalmente, porque o tempo não deixou. Um cara de uma humildade ímpar, que a primeira conversa que eu tive com ele no Instagram, falei dos meus planos para ele, que eu tinha um sonho de ir para os Estados Unidos, de aprender a treinar a cavalo, de melhorar meu treinamento. E ele, sem sombra de dúvida, sem objeção, disse que na hora que eu quisesse ir, as portas da casa dele, do rancho dele, estariam abertas para mim. Então, desde aquele dia, a gente nos tornamos amigos, a gente interagia um com o outro, todo dia nos falávamos, começou a confiar em mim, então a gente ficou amigo de verdade. Ele quis lançar um curso online de treinamento de cavalo, perguntou o que eu achava, eu disse que daria certo, porque o treinamento dele era fenomenal. Então, ele era um cara que ia ser meu mentor, era um cara que eu entendi o que é treinar cavalo, um cara que eu me espelhava nele, um cara que era pai, um cara que era marido, um cara que só convivendo com ele, e quem conviveu, que conhecia ele pessoalmente, pode falar isso melhor que eu. Mas eu estou falando aqui do pouco que eu conhecia ele, que eu só conhecia através de redes sociais, do WhatsApp, do Instagram. Mas era um cara que ia mudar a minha vida completamente. Ele tinha a bondade e a humildade de querer ajudar as pessoas. Me falou que estava querendo mudar de rancho. E se tudo desse certo, se eu quisesse ir para lá, teria um lugar para eu trabalhar com ele. Então a gente já estava tudo certo. Eu ia agora em abril, mas não deu certo porque meu visto não foi autorizado. Mas ele sempre mandando eu tirar novamente, que queria que eu fizesse parte da equipe dele. Então eu estou muito triste, eu estou sem acreditar ainda na sua perda. E eu não tenho tantas palavras para descrever o quanto ele era um cara bacana. Eu só tenho a agradecer a Deus por ter botado ele na minha vida como treinador de cavalos, para que modificou mesmo a minha maneira de pensar sobre cavalos. E queria também prestar minha sinceras condolências à esposa dele, Tati, aos dois filhos dele, que acompanharam ele até o último suspiro de sua vida. E só tem uma coisa a lhe falar, Eduardo, que onde você estiver, cara, eu vou falar sempre que você foi um cara que me espelhou e me motivou a ser um treinador de cavalos aqui no Brasil. E que Deus o tenha e conforte sua família para sempre. Era isso que eu tinha a falar. Bom dia, meu nome é João de Deus. Sou amigo do Eduardo, acho que desde sempre. Desde quando me entendo por gente. E é uma honra poder falar do Eduardo. Logicamente que eu fiquei muito triste com a partida dele. Fiquei muito, muito mexido. Mas, ao mesmo tempo, eu estou me sentindo muito bem agora, muito em paz, porque o Du sempre retratou isso, né? Numa forma íntima, ele sempre foi um cara muito amigo, muito alegre, muito divertido. Às vezes ele passava um jeitão dele mais fechado, mas o coração dele gigante, que não cabia dentro dele. E eu me lembro de várias passagens da infância, todos nós muito amigos, não só comigo, mas com meu irmão, com os meus primos, com o Rodrigo, irmão dele, né? O Gabriel e o Fernando são mais novos um pouco que a gente, então a gente brincava mais entre nós. E as famílias todas muito unidas, então assim, não tem como lembrar de uma infância sem ter esse envolvimento de família, de amigos, de amizade e de respeito. E eu acho que tudo isso deu muita base
pro Eduardo seguir o caminho que ele escolheu, que ele trilhou, e que com certeza ele vai deixar muita marca, muita inspiração e um legado. Era um cara divertidíssimo quando ele queria, ele era divertidíssimo. Então, quando éramos crianças, tinha os Trapalhões, e o Du era o Didi Mocó, ele adorava imitar o Didi Mocó. São Paulino roxo, chorava pelo São Paulo, era o atacante do nosso time, era quem fazia os gols, bom de bola. O Du, eu lembro numa ocasião que a Argentina desclassificou o Brasil, se eu não me engano foi na Copa de 90, que o Maradona tomou a bola no meio de campo e deixou o Caniggia na cara do gol. O Du quis parar de brincar, ele não quis mais brincar. A gente estava na fazenda dele, assistindo esse jogo lá na fazenda Mandupá, e ele mandou a gente embora da casa dele, porque ele estava triste, estava chorando. A gente teve que ir embora. Sorte que o tio Geraldo era vizinho, nós fomos nadar na casa do tio Geraldo. Fomos a pé, porque era uma fazenda, né? Era longe. Em 90 eu tinha 12 anos, o Du tinha 11. Mas aí passou um tempo e ele foi lá e quis nadar com a gente, porque ele disse que já tinha passado, que ele tinha ficado com muita raiva do Brasil, mas aí ele já ficou gostando do Brasil de novo. E muitos momentos bons, a gente andava a cavalo junto, eu já quebrei o braço na fazenda dele, fazendo arte, caindo de cavalo, aliás, eu e o cavalo caímos junto, o Pioneiro era o nome do meu cavalo. O Du já foi meu parceiro de laço, por incrível que pareça, ele já no mundo das rédeas, foi quando eu não lembro se ele foi para Varel, Americana, aí ele voltou para Pinda e montou lá o rancho dele em Pinda, mandaram alguns cavalos para ele, acho que até o Melodes em Dennett foi para lá e vários outros cavalos feras já, mas aí o Du levou um cavalo dele meio sangue lá para a fazenda e para minha, né, para minha pista, e eu era o cabeceiro e o Du era o peseiro, e a gente treinava, fomos em uma prova só e não deu certo. Momentos difíceis da vida, muito amigo. Eu perdi meu pai, acidente de carro em 99, e me chamou muito assim, me marcou muito até hoje. Lembrando aqui para gravar o vídeo, a voz do Du, a ligação do Du, o Du chorando, o Du acolhedor, e eu lembro exatamente de todas as palavras que o Du me falou, isso em 99. O Du já no mundo da rédea, já trilhando. Ele ganhou, eu não sei se foi a mais importante da época para ele, no início da carreira dele, mas ele me emprestou uma fivela, eu não tinha uma fivela bacana, o Du ganhou uma fivela, ela está aqui comigo, de campeão nacional, em 2000, campeão aberta limitada aqui da NCR. Essa fivela aqui eu guardo com muito carinho, com muita responsabilidade. E eu falei, Du, mas essa fivela é sua. Ele falou, não, João, vai usando. Tá bem guardada. Um dia você me devolve. E essa fivela tá aqui. Essa fivela, ela é um símbolo de muito orgulho, de muita determinação. Essa fivela aqui é sua, Tati. Essa fivela é do Matheus, essa fivela é do Luca. Faz tempo que não nos vemos, mas tá aqui. E eu faço questão de devolvê-la para vocês guardarem aí num acervo do Du, como uma lembrança e principalmente como um significado de um legado. O Du sempre foi, então, um super amigo, super família, um super pai. Eu lembro que quando ele estava treinando lá na Sacramento, lá no Jefferson, lá em Avaré, o lugar que eu mais gostava de ficar era na casinha do Du e da Tati, que eles arrumaram de uma forma muito, muito aconchegante, muito gostosa, e principalmente o calor que eles nos recebiam era maravilhoso. E o meu filho Joãozinho já pequeno, o Mateuzinho pequeno também, e aí o Du deu instrução para os dois moleques para fazer uma prova de rédeas. Colocou chapéu na molecada, cinto, cavalo de pau. Eu não sei quantos anos eles tinham, mas sei lá, coisa de 5, 6 anos de idade, 4, não lembro. E a molecada esbarrou, espinou, e a gente gritando aqueles...
que o pessoal costuma gritar nas rédeas. E são essas lembranças que ficam. A última vez que eu tive presencialmente com o Du, eu não lembro se foi em Gainesville, já foi nos Estados Unidos, ele já estava nos Estados Unidos, o Du completamente envolvido, focado com o trabalho, com o cavalo. E eu fui junto com o Caco Auríquio. O Caco hoje é presidente da BQM aqui do Brasil. E o Caco estava querendo já buscar importar cavalos. Eu acho que foram os primeiros cavalos que o Caco trouxe. Trouxe um garanhão e duas éguas. E o Du nos convidou para um churrasco. E fomos para Gainesville na casa do Du. O Du sentado numa cadeira tipo de praia. Deu com a mão assim para mim, né? Acho que fazia uns 5 anos que a gente não se via. Ele deu com a mão assim para mim e falou: "Ô, João, tudo bom?" Eu falei: "Pô, Du, tudo bom, e você?" E sentou lá e ficou falando de cavalo e falando de cavalo com o Caco, etc e tal. E eu fiquei no outro canto lá, comendo churrasco, tomando uma cerveja, batendo papo com outros amigos que estavam lá, que eu também não conhecia. E aí, lá pelas tantas, na hora de ir embora, depois que acabou tudo, ele falou: "João, vem cá." Eu falei: "Fala, Du." Ele falou: "Cara, tô com muita saudade de você, faz muito tempo que a gente não se vê." Eu falei: "Porra, que bom, né? Eu também tô com muita saudade de você, faz anos que a gente não se vê. Eu vi aqui na sua casa, você não levantou da cadeira." Ele falou: "Puta, João, eu tava falando de cavalo, não tinha o que fazer, eu tava falando de cavalo. Fica aqui em casa pra gente conversar, fica mais um pouco." Eu falei: "Pô, Du, mas eu tô de carona." Ele falou: "Não, fica aqui que a gente dá um jeito." E esse é o Du, eu conheço o Du. Ficamos lá, entramos para dentro da casa, né? Porque o churrasco foi lá fora. E sei lá até que horas da madrugada fiquei eu, Du, Tati, criançada, mais pessoas, não lembro quem. E foi muito divertido. Então o que eu quero dizer é que a vida passa, os bons amigos são bons amigos da vida toda. Ficamos anos sem nos vermos, anos sem nos encontrarmos fisicamente, mas parece que a hora que encontra, você está convivendo todo dia. E a grande lição que eu tiro de tudo isso, o que mais eu lembro do Eduardo, é que ele é um grande amigo, continua sendo um grande amigo, um cara de um espírito gigante, um espírito de amizade, de família, de lealdade, de honestidade, de determinação, e o espírito dele não coube mais dentro dele, dentro do corpo dele, e o Du fez uma passagem para um plano muito maior, onde ele vai continuar nos dando saudade, obviamente, mas principalmente nos inspirando e nos deixando um grande legado de tudo que ele construiu, do jeito dele, com a simplicidade dele, com a determinação dele, mas principalmente um baita ser humano que ele é. Então, Du, para mim, pelo menos, não é mais motivo de chorar, é motivo de alegria, motivo de orgulho, de honra, de poder ter recebido esse presente da vida de ser seu amigo, amigo de toda a sua família, da Tati, que é uma esposa maravilhosa. Eu não poderia ter uma esposa mais leal, mais companheira como a Tati, que já passou por muitas. E Matheus, Luca, vocês têm um pai maravilhoso. Vocês vão ouvir muitas histórias boas do seu pai, eu tenho certeza, e vão se orgulhar muito deles, muito dele. Se espelhem nele, vivam a vida. E o tio tá aqui, viu? O tio tá aqui. Pode ser mesmo de longe, a gente vai se falando e a fivela de vocês tá aqui. É isso que eu queria deixar. Um grande beijo. Valeu, Du! Oi, gente. Tô aqui de novo. Produção, desculpa, sei que meu vídeo foi longo, estourou o tempo, mas o meu coração não tá deixando aqui e eu precisei gravar um outro vídeo. Se quiser, pode colocar no final, depois de tudo. A hora que passar as letrinhas lá do elenco, dos roteiristas, etc e tal. Pode me colocar por último lá. Mas uma coisa que eu gostaria de deixar registrado é o tanto que o Du amava cavalo. Né? O cavalo era a vida dele, com a família, logicamente, mas cavalo era a vida dele. E ele era tão focado, ele tinha tanta garra por cavalo,
que ainda morando no Brasil, eu falava para ele, eu falei, pô, Du, você gosta tanto, tanto, tanto de cavalo, você não sabe mais conversar, cara, você tá emburrado para conversar, você relincha, você só relincha de tanto que você vive a vida do cavalo. E brincadeiras à parte, eu acho que é momento de descontração, é momento de levar a vida com muita leveza, a vida é sopro, a gente não sabe qual é o nosso prazo de duração aqui nesse plano, né? Com certeza depois vamos para um plano eterno. E dizer para todos vocês, para lembrar Dudu, da família toda, da família Salgado, da família Mazurek, da família Teodoro, e das nossas próprias famílias, né? Que sirva como reflexão. E lembrar Dudu com muito carinho, que a passagem dele foi uma passagem maravilhosa, uma passagem que ele cuidou muito do lado pessoal, lado da família, e ele se jogou com uma forma muito corajosa, superando muitos desafios e conseguiu realizar o sonho dele de ser um competidor de rédeas de alto nível. Para mim também, como o Rafael Vilela falou, que eu já vi o vídeo do Rafa, um dos melhores do planeta. Eu lembro que o sonho dele um dia era competir junto com o André Fapani. Vi o Fapani ajudando numa divulgação aí para arrecadação de fundos para ajudar a família toda a passar por mais essa dificuldade. Mas a questão é, vamos lembrar do Dudu com muito amor, com muita alegria, com muita felicidade e principalmente dos cavalos, né? A gente não sabe se ele vai falar com a gente através da voz dele, através das boas lembranças ou através de algum relincho de qualquer cavalo, seja através de cavalos treinados em rédeas, os esbarros, as trocas de mão, os spins e etc. Mas também qualquer cavalo, qualquer tipo de cavalo, independente da raça, independente da modalidade esportiva, independente de qualquer coisa. O Du, para mim, e cavalo se confundem muito. Então, um grande abraço para vocês e vamos respeitar e homenagear também a cavalada toda aí, toda essa tropa aí que tem no mundo. Realmente são bichos que transformam vidas. Valeu, Du! Vamos relinchar! A lua iluminando o sol, quero acordar todo dia pra te fazer todo o meu amor. Eu quero ser pra você, braços abertos a te envolver, e a cada novo sorriso teu serei feliz por amar você. Se eu vivo pra você, se eu canto pra você, pra você. Quero ser pra você a lua iluminando o sol. Quero acordar todo dia pra te fazer todo o meu amor. Eu quero ser pra você braços abertos a te envolver, e a cada novo sorriso teu ser feliz por amar você. Eu quero ser pra você. Eu quero ser pra você.